Pessoal, bom dia. Fazendo o registro agora da entrega dos donativos aqui no Asilo Padre Cacique. A gente acabou agora de entregar e queria agradecer a todos pela participação, por estarem engajados com a gente. O amigo Paulo aqui também que esteve, Crisman, amigo Carlos, né? Vou dar uma palavrinha, só um oi para vocês aí. A Elisiane também. Então, pessoal, hoje é dia 5 de novembro. A gente está. Deixa eu. Apareceu o Caio. A gente está fazendo essa entrega dia 26 de novembro. Agora, esse mês ainda, a gente pretende fazer mais uma. E dia 17 de dezembro, aí a de encerramento do ano seria, tá? Mas queria convidar a todos para que a gente continue com essa missão de ajudar o próximo. Carlos, muito obrigado pela recepção, por estar conosco, né? Crisma, conversei, incomodei bastante o Crisma ali. E a Elis também está aqui, quiser dar uma palavrinha para. Pessoal, em nome dos idosos residentes aqui do Asilo Padre Cacique, nós viemos agradecer a todos, somos todos Hayabusa, pelas doações de alimentos que recebemos essa manhã. Ficamos muito felizes com a motivação de vocês e solidariedade, essa ideia nunca envelhece. Obrigadão, então. Isso aí, pessoal. Estou com o nome de todos, depois vai aparecer os créditos no vídeo, né? Porque eu acho importante, todos aqueles que estiveram juntos, tá aqui. Então tá, pessoal, brigadão. Brigadão a todos aí. Bom final de semana. Então, pessoal, concluindo a visita que foi feita, a entrega dos donativos lá no Asilo Padre Cacique, queria agradecer aqui a todos que puderam contribuir, que participaram nessa ação. Mais uma das ações do grupo, né? Eu tô agora aqui com o nome dos amigos, né, que ajudaram. Vou colocar no final do vídeo agora aqui os créditos, né? Mas queria mencionar os nomes porque eu acho isso importante, porque isso acaba estimulando, né, incentivando para que mais amigos, aqueles que não puderam participar nessa ocasião, possam participar em próximas ocasiões também, próximas ações de donativos aqui para o Asilo Padre Cacique e também outros lugares. Alguns amigos já participam de ações, né? Cada um nas suas cidades. Aqui a gente está falando com o Brasil todo. Então, não é a questão de estar comigo participando nesta ocasião em especial, né, nessa ação em especial, mas pela questão de poder participar em ações parecidas, né, iguais, da mesma importância, com o um olhar pelo próximo. Então queria agradecer aqui, vou ler, mas vou colocar no final aqui nos créditos. Cleusson Scopel, muito obrigado, já é a quarta ou quinta vez, né, que participa. Está sempre presente, sempre junto. O André Lutz, o Ivan Silva, do Somos Todos a Maioria, também ele tem um movimento dele lá, que eu também estou junto, participo. O Ademir Silva, João Alves, o Paulo Roberto, Rodrigo Com, Vilmar Júnior, o Marcelino Brigadeiro. Marcelino, comandante dos ares, né? Dos jatos, né? Piloto de avião. O amigo Chico, da Hernani Conzati, também está junto. Obrigado por ter participado. O Orson,
e o Paulo Rocha, que esteve comigo lá na ocasião da entrega dos donativos. Alguns não conseguiram estar junto também, porque é um sábado, dia muito bonito, muitos pegaram estrada, então não tem problema, entendo. Também não é obrigatório, né, a vinda dos amigos para estarem lá, mas o fato de terem ajudado já é o grande significado, né, e objetivo dessa ação. Obrigado, pessoal. Essa foi a primeira. Teremos a próxima agora no dia 26 de novembro. E a outra, então, para encerrar o ano, dia 17 de dezembro. Tá? Então, aqueles que quiserem continuar junto e também aqueles que, porventura, não puderam participar nesta ocasião, mas que queiram participar na próxima, anota aí, 26 de novembro e 17 de dezembro. Tá? O Pix vai estar nos comentários aqui do vídeo. E também aceita quilo de alimento, né? Pode direcionar para mim, eu agrupo e depois faço a entrega toda lá, ou diretamente lá também no Asilo Padre Cacique, tá? Tamo junto e até a próxima. Brigadão, muito obrigado de coração, até mais.